Cara, o que eu acho legal aqui no Macu é que, meu, a galera é como se fosse uma família aqui, fora os professores, que são super atenciosos e sempre estão dando dicas pra gente melhorar. Quando a gente tá errando, eles falam mesmo. E quando a gente tá acertando, eles elogiam. Eu acho que isso é o principal, assim, que a gente vai crescendo.